Um dos grandes desafios dentro do ambiente em cloud é essa parte de gestão de identidade, né? Quem acessa o quê, quem pode acessar o quê. E aí vem um tema que eu acho bastante interessante, que eu tenho estudado já há um tempo e até palestrei sobre isso lá em Berlim, um evento sobre essa questão de Zero Trust, né? Onde o Zero Trust poderia auxiliar esse processo de novas aplicações, construções novas em cloud? O que que vocês acham? Eu queria ver um pouco da opinião de vocês sobre esse conceito aí de Zero Trust dentro do ambiente de cloud. O desafio com Zero Trust é que você vai perguntar para 10 pessoas, você vai ouvir 11 definições, né? Tipo, tem alguns termos em segurança da informação que quando caem na máquina de moer carne do marketing, eles perdem meio o significado. Então, quando começou o Zero Trust, ele tinha a ver com um modelo que o Google propôs de você não confiar na sua rede local. De você ter, olha, as máquinas, não interessa em que rede elas estão, elas sempre vão se autenticar direto nos serviços. Seria o equivalente, olha, mesmo você estando na rede local do escritório, você vai conectar numa VPN para autenticar você. Eu vou saber que você é você, eu vou controlar os seus acessos baseado na sua identidade, não no seu endereço IP. Que é como essencialmente a segurança de rede tradicional funciona. Tem segmentos de rede, você vai no seu firewall e dizer, cara, todo mundo que está nesse range de IPs aqui pode falar com esses outros lugares. Então é essa troca da rede pela identidade. Na nuvem, isso já é mais verdade do que qualquer outra coisa, porque você tem o control plane, que já é autenticado por identidade e que controla como a rede funciona. Se você quiser, para cada aplicação, criar uma VPC separada e uma subnet separada, você pode. Você não está mais preso a essa restrição da rede. Então, eu acho que se você fizer a arquitetura direito em nuvem, o conceito original de Zero Trust já é meio automático, né? Você já consegue ter isso de forma muito, muito clara.